didn't even get to run. E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing com acesso antecipado. Mais uma vez aí, mandado pelo pessoal da Pokémon Company para nós aqui no canal. Muito obrigado. Essa coleção que lança dia 27 de maio, Estrelas Radiantes. E hoje eu vou abrir o outro item da coleção, a coleção Treinador Avançado. E essa coleção é muito da hora para mim, é muito especial, porque a temática dela, apesar da coleção, né, ter 5 artes nos boosters, são os iniciais de Hisui, Typhlosion, Decidueye, Samurott, Palkia e o Dialga, na sua forma de origem. Mas aqui na Elite Trainer Box não pegaram nenhum desses 5 Pokémon que já eram especial da coleção. E colocaram um extra, que também é uma ultra rara da coleção. E é o Darkrai. Eu achei isso muito da hora, porque ele é um dos meus Pokémon favoritos. Eu achei que ficou muito bonita essa box. Ela ficou uma pegada, sei lá, meio emo mesmo, sabe? Um vinho com preto. Tá muito da hora. Os acessórios eu acho que vai ser muito top. A cor do dado, o sleeve do Darkrai. E é isso, vamos conhecer um pouco mais de Estrelas Radiantes, então, com esse produto aqui. Ele tem o mesmo preço da Booster Box, então você pode optar. A gente já fez o unboxing da Booster Box, assiste aqui no canal. Entre esse produto e o primeiro que a gente abriu da coleção, custa o mesmo preço. Então basta você ver qual que você quer. Um vai vir mais cartas, mais ultra raras. E esse daqui vem a caixinha para guardar, vem os dados, os acessórios no geral, né? Então aqui é mais para quem já quer jogar ou realmente quer colecionar. Igual eu, amo Darkrai, então eu não perderia esse produto por nada, tá, pessoal? Ô, galera, quer comprar esse produto aqui? Ele lança dia 27, mas já tem pré-vendas abertas por aí, tá? Dá uma força pro nosso patrocinador do canal, a Playground. Lembrando que durante as pré-vendas, você pode usar, né, até dia 27 de maio, o cupom TS182 na hora de finalizar a sua compra na playgroundgames.com.br. Isso vai te dar 10% de desconto, tá? Lendas do Tempo e do Espaço assumem o controle, que é o mesmo release que a gente já viu ali. E aqui, ó, vem 15 pacotes de booster de Estrelas Radiantes, 65 sleeves, né, a capa para proteger as cartas do Darkrai, 6 dados para usar como marcador de dano, 1 dado para usar como moeda. Esse dado é esse maiorzinho aqui, pode ver que ele é translúcido, ele vai ter borda arredondada, né? Ele tem essa pegada transparente, ele é próprio mesmo para você usar no lugar de jogar moeda. Vem ali 2 marcadores de condição de acrílico e um marcador Veastro de acrílico. É o primeiro marcador Veastro que vem em algum produto nacional, porque na box do Lithium e do Glaceon veio, mas é de papelão. Então, de acrílico, o primeiro é esse daqui. Aí a gente tem também uma caixa de colecionador para guardar tudo, que é a própria caixa que eu estou segurando mesmo. E uma carta codificada no Pokémon, para o Pokémon do CG Estampas Live, que a gente ainda não tem acesso, mas eles continuam colocando os produtos, divulgando esse jogo, né? Espero que a beta do Pokémon do CG Live lance o quanto antes. Vamos ver aqui esse produto. Olha que coisa bonita, né, cara? É um minimalismo assim, mas Darkrai é muito incrível, né? Vocês aqui, ó, tentando jogar, fazer um jogo de luz para vocês verem o acabamento dessa caixa. O quão da hora ela é, sabe? Às vezes a gente deixa a caixa bagunçada em casa, né? Carta. E, velho, isso daqui é bonito demais, sabe? Em qualquer lugar. Realmente é uma caixa muito útil para guardar tudo. E depois que a Copagem mudou essa consistência da caixa, colocou um papelão mais rígido, né? Que até Espada Escudo 5, essas caixinhas realmente não eram tão legais, não, tá? As primeiras coleção treinador avançado que a Copagem lançou, essa parte da caixa para guardar tudo ficava devendo. Agora que eles corrigiram isso, fizeram essa durona aqui, que resiste mais, tá bem mais da hora. Vamos conhecer aqui todo o conteúdo da caixa. Tá aqui o kit de dados, né? Vamos abrir aqui esse kit de dados, com certeza. Vou tentar mostrar aqui tudo para vocês. Ó, o símbolo da coleção é esse símbolo maluco aqui, esse rolê, seja lá o que for. Ele é um dado meio preto com os brilhinhos no meio. Veio até com um arranhadinho aqui já. Esse produto que é importado, né? E aqui a gente tem vários dados. Vocês podem ver que os dados já são com números maiores, né? Tem uns que tem 180 já pra ajudar a marcar o dano, acompanhar o dano desses Pokémon que hoje em dia tem mais de 300 de vida. Então tá aqui. Vão vir 3 dados maiores, com números maiores, e 3 dados que vão do 10 ao 60, que seria basicamente igual esse dado regular. Então o conjuntinho de dados tá aqui. Se você gosta da cor, acha que destaca bem, né? Vou dar um exemplo aqui pra vocês aqui no Playmat. Eu acho que super agrega e super dá pra acompanhar bem isso daí. Tá aqui o marcador Vasco. O marcador Veastro aí pra nós aqui em acrílico. Mesma coisa do outro, mesma arte. A Pokébolinha aqui mais pro canto. Só que ao invés do acabamento em papelão, é um acrílicozinho mesmo. E é isso daí. Aqui a gente tem os marcadores de condição especial. Esses aqui são iguais os que a gente já conhece de sempre.
Aqui temos o sleeve do... Nossa, o sleeve é foil, time. Ô, louco. Fizeram um sleeve foil dessa vez com acabamento. Eu acho que o do Arceus, ele já tinha esse acabamento foil, né? Mas é que aqui parece que ele não vai brilhar e de repente ele brilha. Então, assim, bonito demais. E o pena que, assim, sinceramente falando, pra quem joga, tá? Na hora de você embaralhar esse sleeve, ele tem uma tendência de criar umas orelhinhas aqui, ó, e estragar as pontinhas muito rápido. Então, assim, pra torneio, não é muito da hora, não. Pra você que tem a mão leve, pode ser que ele dure até mais tempo. Mas, assim, que ele é bonito. Pra você proteger as suas cartas e deixar as suas cartas dentro do fichário, que seja, é muito bonito, tá? Esse sleeve aqui tá bem embaçado. É o meu sleeve favorito de Elite Trainer Box até hoje, tá? Tá no meu rank número 1. Quando vê pessoalmente, ele melhora, saca? Melhora muito esse brilhinho aí. Muito, muito bom mesmo. Aqui tá o código, onde vai ganhar tudo isso aqui que tá dentro da caixa. E a partir daqui é onde muda o meu produto do seu, tá? Então tá aqui... O seu também vai vir esses 15 boosters de estrelas radiantes. Mas vamos supor que eu vou abrir aqui e eu estourei. Veio uma carta muito boa. Ou então veio, não veio nada. Não veio nenhuma carta, veio cartas fracas. Não necessariamente vai ser igual o meu do seu, tá? É aleatório. É o famoso aleatório e a gente tem que respeitar o aleatório. Que quando é aleatório. Beleza, time? Bora ver como é que vai ser a minha sorte, né? A partir de agora é um teste... da minha sorte. Vamos ver se eu estou abençoado ou não. Eu me sinto abençoado, será? Scyther, Ground Hisui, Bronzor. Temos aqui o Sorbus. E já comecei bem. Um Typhlosion de Galarvi. Tá aí, pra marcar a presença. Dá pra gente fazer aquela... pra entrar pra aquela famosa estatística, né? Quantas ultra raras veio na sua Elite Trainer Box? Que a coleção Treinador Avançado nada mais é do que uma adaptação da Copag para a Elite Trainer Box. Então, assim, é isso, né? Quantos veio? Não sei. A minha veio 3. Será que vai vir 3? 3 é bem estourado, viu? Bergmite, Popotas, Cyndaquil, Uxie. Temos um Overquill de Sui! Uou! Pokémon Radiante, finalmente, para contar a história. E, na minha opinião, o que mais vai jogar, tá? Olha só, lá no Japão ele tinha essa borda prata, né? Aqui a gente ficou com a borda amarela mesmo. Mas eles mantiveram o foil. Pra você que não conhece o Hawlucha, esse não é o Hawlucha normal, tá? Esse é o Hawlucha Shiny. Olha aí, mantiveram esse foil quadriculado, ele é bem diferenciado. E ó, Hawlucha Radiante. Tem uma nova regra, tá, de Pokémon Radiante. Você não pode ter mais do que um Pokémon Radiante no seu baralho. Por quê? Porque eles são muito fortes, né? Eles tendem a ser mais fortes. Olha só, ó, grande combate. Enquanto este Pokémon estiver no seu banco, os ataques dos seus Pokémon causarão 30 de dano a mais no Pokémon VMAX ativo do oponente. Então ele aumenta o dano. Não importa do tipo, do amigo, de tu... Cara, é contra VMAX, mais 30 de dano. E aí, com duas energias ali, ele causa 50 sem efeito. Não é muita coisa assim, né? Não é nada demais. Mas a habilidade dele aqui é o que deixa broken, né? Imagina poder usar mais de um disso, um aumentador de dano. É uma pastilha, né? Fixa. Então, em alguns decks, vai ajudar a fechar dano aí, com certeza. E eu acho que isso daqui vai ajudar bastante mesmo. E ela veio, assim, tranquila, né? Veio no finalzinho ali, veio no lugar da carta Reverse Yolo, né? Veio bem no comecinho e veio no lugar da carta Reverse Yolo. Temos aqui um Chatot, um Quillfish de Hisui, um Rowlet, um Brejo Gapedial, um Togetic e um Sudowoodo. Vamos seguindo. Eu acho que vai ter 3 ultra raras, hein? Eu acho que vai ter 3 ultra raras na minha Elite Trainer Box. Psyduck, Stuntler, Petilio, um Azelf, um Sheldon. Ah, tá aqui o Fóssil, né? No outro vídeo da... Pra galera que assistia a Booster Box vai entender aí. Eu tava meio... na Disney, assim, sem entender direito. Pô, mas aonde que vão esses fósseis aqui, né? Que Pokémon que evoluiu esses fósseis? Agora que eu vi aqui, lembrei do detalhe. Cható. Temos aqui a Ponyta. Um Kriketó. Um Prugly. Uma Vespiquen. E uma Energia. Nada demais, tecnicamente. Quem sabe uma Bidruzinha, será que ainda vem aqui? Um Stuntler, Quillfish. Eu quero muito abrir um Palkia, galera. Queria muito abrir um Palkia. Bisharp. Oh, meu Deus! Qual a chance? Greninja Radiante também, cara. Olha aí o Greninja na coloração preta. Ó, lembrando que dependendo da situação, eu vou tentar mostrar aqui pra vocês. Sabe aquele acabamento do Mewtwo? Ó, tá vendo que ele tem a texturinha normal? Ó, ele tem essa textura e ele também tem esse outro quadriculado aqui em cima, tá? Ele tem essa textura dupla. Dois Pokémon Radiante na minha Booster Box. Vou dar um spoiler aí se eu não achei ainda. Não veio nenhum. Aí na Elite Trainer Box vem 2 Pokémon Radiante. Ô, louco. 2. Pra coleção ficar assim,
completo. Greninja também, que é muito brabo, viu? Muito, muito brabo. Cartas na manga, você deve descartar uma carta de energia da sua mão para usar essa habilidade. Uma vez, durante seu turno, você poderá comprar duas cartas. E depois ele tem Estrela Ninja do Luar, descarte duas energias desse Pokémon. Esse ataque causa 90 de dano a dois Pokémon do seu oponente. Ou seja, ele pode ser matador atualmente de Drizzyles, né, no formato 90. É um bom dano, saca? Pra você dar um snipe no banco. Cara, agora eu já sou time, viu? Vou ser bem sincero. Agora é Lua, hein? Agora eu já sou time 4 Ultra Rara. Não é possível! Não embaralhou, compadre! Uai, Brasil, não embaralhou! Completei a coleção. que é isso aí? Reatran Radiante. Os três Shines na mesma Elite Trainer Box. A Elite Trainer Box suprema aqui, hein, galera? De todos os Shines. Reatran Radiante tá aí, ó, com a explosão devastadora. Este ataque causa 70 de dano pra cada contador de dano, né, nesse Pokémon. Lembrando que tem um estágio de fogo que você acelera uma energia da pele de descarte em um Pokémon seu. E quando você faz isso, ele toma 2 de dano. Então, se você acelerar duas energias dessa forma, nesse Reatran Radiante, ele já tá causando aí, com 3 energias, 280 de dano. É um dano bem forte, sabe? Então, é uma coisa, assim, bem simpática de se lembrar. Então, tá aqui, galera. São os 3 Shines possíveis de abrir nessa coleção, tá? Abrimos todos os 3 no vídeo de hoje. É isso, completei a coleção dos Shines. Como é que tá a coleção do Tio Sam de Pokémon Radiante? 100%. Já tô esperando a próxima coleção aí, ó. E ó, pra quem tiver, ah, mas isso aí não é ultra raro. O que configura ultra raro é essa estrelinha branca aqui embaixo, tá? Como todos eles têm uma estrelinha branca, então eles são ultra raros sim. Caramba, o que aconteceu aqui, hein? Meu Deus, 4 ultra raras nessa Elite Trainer Box do Darkrai. Que coisa mais insana. E aqui temos um Mesprit como rara holográfica. E segue o bonde, hein? A gente, se pá, ainda pode abrir mais um VI, um V-Astro, né, da coleção. Um Growly. Um Voltorb, temos um Rufflet, Fóssil não identificado, Bronzong e um Rampardos. Tá aqui os nossos Pokémon Foil aí, que a gente, de Fóssil, né? Fóssil que a gente não tava encontrando por ele. Brilhou! 5 Ultra Raras na Elite. Acabou. Melhor Elite Trainer Box do mundo. Cyndaquil, Pawniard, Óculos Super Eficazes, Cricketune. Quem é que vem? Quem é que sobe? É um V-Astro. É Rainbow? Não é possível, um Rainbow do Samuroth. Samuroth de Hisui Rainbow, V-Astro. Caraca, Brasil. Caramba, mano, eu tô meio que tremendo aqui, velho. Eu tô assustado com essa Elite Trainer Box. Cara, veio um loot de uma Booster Box mesmo, né? E ainda veio todos os acessórios. Tá aí o nosso Samuroth de Hisui na coleção que ele saiu. Era a carta mais cara, apostava-se muito no competitivo. É uma carta com potencial. Juntamente com o Darkrai, o próprio Reatran ali pode ver alguma coisinha. É, o Palkia, né, ainda pode ver algumas coisinhas. 5 ultra rara. Galera, eu juro pra vocês, não é... Bugou, time. Isso daqui não faz sentido nenhum. É, espero que a Elite Trainer Box de vocês venha boa. Porque a minha veio cheatada. Cheatou no cheatou, Jair. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus. Pochena. E eu não é possível que vai ter mais alguma coisa. Cara, eu não lembro de uma Elite Trainer Box que seja em inglês, tá? Pode ser que lá o Rachel é o dobro dos boosters com esse tanto de ultra rara. Isso daqui foi, assim, absurdo. Absurdo. Não é normal, tá, galera? Inclusive, voltando a falar que aqui era pra medir a minha sorte... Assim, eu fui absurdamente sortudo aqui, tá? Assim, pra não falar outras coisas, absurdo, tá? Absurdo. Isso não é normal, não é natural. Aqui eu estourei mesmo. Isso daqui foi completamente surreal. Completamente surreal, tá? Eve, 6 ultra raras em uma Elite. Meu Deus, Mantine. Heracross. Bola de penas. Temos um Overkill de Hisui e uma energia. Vamos para o último booster sem pressão nenhuma, afinal de contas. Cara, eu acho que essa é a maior Elite Trainer Box do mundo, a melhor de coleção regular. Assim, sinceramente, tá registrado em vídeo, absurdo. Misdreavus, um Barbolt, um Scyther, o Saringa eu puxei atrás ali, um Braviary de Hisui, eu acho que essa carta eu ainda não tinha mostrado, até porque ela é rara, né? Não sai tão fácil. Uma energiazinha pra terminar humilde, né, os códigos. E é isso daí, quantas ultra raras na Booster Box? 6. Quantas ultra raras em média na Elite? A minha veio 6. E eu ainda ganhei aqui, ó, meu sleeve do Darkrai, meus dadinhos, marcador V-Astro. Ainda deu uma estouradinha aqui, hein? Ó,
6 ultra raras no final, hein, galera? 2 Hawlucha Radiante, que é o melhor, na minha opinião. É o mais caro, vai ser pro competitivo, assim, valor de cartas avulsas. Tá aí o Heatran, tá aí o Greninja, outro Hawlucha e o Typhlosion. Então aqui 2 iniciais, né? E 4 Shines. 2 iniciais de Hisui e 4 Shines. Espero que vocês tenham gostado. Muito em breve a gente vem com os vídeos com lista de compra, tá? Também com os unboxings oficiais. Aqui é mais pra gente dar esse gostinho até chegar dia 27. Pra gente, com esse acesso antecipado aqui mesmo de Estrelas Radiantes, tá bom? Galera, espero que vocês tenham gostado e deixa o seu like nesse vídeo, porque ele mereceu, hein? Compartilha aí com um amigo seu, manda assim, olha lá o tanto que o Tio Sam estourou. Manda lá e tamo junto, hein, time? Não esquece de se inscrever. Muito obrigado por assistirem até aqui. Fiquem com Deus, aquele abraço. E Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais. Tchau, tchau.